Seja muito bem-vindo ao Igreja UNASP em Destaque. Aqui você fica bem informado sobre tudo o que acontece na sua igreja. Esse é um final de semana especial e é o momento de agradecer a Deus por tantas bênçãos. As formaturas estão chegando, um novo ano se aproxima e mudanças estão acontecendo. Então fique atento às nossas programações. Neste sábado teremos live de investidura dos desbravadores, encerrando as atividades de um ano muito especial. Você é o nosso convidado para assistir presencialmente a condecoração em classes e especialidades. Esse é um momento único na vida de todo desbravador, então prestigie, porque essa é a liderança do futuro da nossa igreja. Também teremos transmissão às 16 horas no YouTube. Para que o sentimento de comemoração invada outros lares, você pode contribuir com o mutirão de Natal. A coleta já está acontecendo em 3 pontos, aqui na igreja, nos condomínios e na ASA. Além disso, este ano teremos uma live com o público aqui na igreja, no dia 4 de dezembro às 16 horas. Traga a sua doação, teremos o Cânticos Vocal, pastor Adailson e outros convidados participando dessa celebração. Estaremos esperando por você e caso você não esteja aqui pela região, não se preocupe, teremos transmissão dessa live no canal do YouTube da igreja. Mutirão de Natal, podemos fazer mais. As crianças também participam dessa corrente de solidariedade. No dia 4, sábado, a diretora da ADRA estará em frente ao prédio infantil no momento da escola sabatina, pela manhã, recebendo os presentes das mãos das crianças. Incentive seu filho a trazer um brinquedo novo para os amiguinhos. Ainda temos crianças que não foram apadrinhadas, então, se você quiser participar, procure a coordenação do Ministério da Criança. Neste Domingo de Esperança, teremos mais uma mensagem, às 19h30, no nosso canal. Quem vai trazer essa reflexão é o pastor Cláudio Omar Nascimento sobre o grande conflito. Tenho certeza que essa mensagem irá de encontro ao seu coração, então não perca às 19h30 no canal do YouTube da igreja. Seguimos estudando o maior discurso de Cristo nas quartas de poder com os pastores da igreja. A intercessão é um momento muito importante, então venha, compartilhe conosco os seus pedidos e vamos juntos aprender mais sobre a palavra de Deus. A Igreja do UNASP prepara muitos conteúdos para o seu crescimento espiritual e de toda a sua família. Acompanhe todas as quintas o chá e terapia e aprenda como lidar com suas emoções. Você também pode apenas ouvir as nossas mensagens de esperança. A Igreja do UNASP está no Spotify. Corre lá para não perder nada. E um detalhe indispensável, não esqueça de conferir nosso site, igrejaunasp.org, para ter acesso às notícias da nossa igreja. Essas foram as informações deste final de semana. Te espero no próximo Igreja UNASP em Destaque.